Bem-vindos! Depois de eu quase ter um ataque do coração achando que eu tinha perdido os meus saves de Koldeca, estamos aqui de volta. E eu tô achando que é melhor eu tratar de terminar esse jogo o mais rápido possível, viu? Eu sei que a gente ainda tá no disco 3, mas, cara, eu vou tentar ver se eu consigo, sei lá, porque tá perigoso. Tá, eu já estive aqui. Ai, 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 ai. Vamos lá, vamos pensar. Ok, vamos fazer uma lutinha aqui rapidinho. Só pra ganhar uns XPzinhos. Eu ainda não sei se eu realmente vou ter que lutar contra aquela gárgula. Acabei com o móvel. Obrigado por chegar mais perto. Até vem pra cá, ó. Não preciso de você não, loirão. Eu mesmo cuido disso. Ó! É, e ainda assim eu acho que eu não peguei. Eu já tinha chegado no level 30. Foi o save mais antigo que eu consegui pegar. Porque, né? O negócio tá brabo. Mas enfim. Negócio tinha caído aqui, negócio tinha caído lá. Ok. Descer aqui, né? Aqui eu lembro. Deixa eu ver. Eu voltei o suficiente. Peraí. Que é aquela coisa, eu não lembro. Não, eu tô com o negócio vazio, que merda. É, exato. Eu tenho que encontrar um jeito de me desfazer do corpo da Elaine. Talvez eu possa encontrar algo. Sim, é a porra do álcool, a porra do ácido. Eu tinha conseguido no aquele outro save que infelizmente eu perdi. Inferno! Aí, peguei o ácido. Ah, o ácido não funcionou? Eu pensei que ácido seria um item bom o suficiente. Aqui, ó. Não é? Eita ferro. Pô, eu tenho um Tinderbox. É sério? Cara, eu tenho. O que eu faço então? Ok, voltei pro negócio onde o Roger Bacon tá fazendo mais umas coisas. E acho que a gente vai ter uma nova cutscene. Talvez ele vá ajudar agora como. I know it's here. I saw it here. I put it here. What? Have you come round to see me again? I want you to look at this. Dê uma olhada nisso. Research journals. I want you to tell us whether what's written there can actually happen or not. Olha só, me diga se o que está escrito aí aconteceu ou não. Esse jornal aí, esse diário. Well, that's right. Resurrecting the dead. Ressuscitar os mortos. A cauldron. The Branwen tales, indeed. Sim. Yes. It is most likely that the events detailed here did take place. Sim, aconteceu. Just as I thought. But that's so frightening that if personally, I have not attempted it. I am certain that the emigre document contained accounts of secret rituals
conducted to resurrect the dead. Okay. But as you can tell from reading this, it involves complicated preparatory work. I had given up discerning the impossibility of using the psychic powers necessary to create such an immense psychic platform. Moreover, I never expected that people would attempt to challenge such a feat. The journals say that the physical body was resurrected, but not the soul. Absolutely. The ancients held the secret to life in the palm of their hands. But they could never come close to touching the secrets of the soul. They resurrected the dead in order to use their physical bodies as a workforce, thus building the great civilization we oft-times speak of. In fact, we would not be far off if we called them puppeteers. Exploiting the human body as an object. If so, then yes, resurrecting the dead and restoring them to life as it was before death is impossible. Then how do you return the resurrected body once again to Earth? That is a very complicated question, since it already defies universal logic. Please. It is no easy task. Tell me how. It's Woody Lane, God rest her soul, wanted. Right. It is not absolutely impossible. But I would need to call forth the sacred powers in order to complete such a feat. I know that the arm of Daniel Scotius, ele precisa do braço de Daniel. This monastery is stored in a stone statue on the ground. Sim, eu tenho o braço do Daniel. If we throw that into a cauldron, joga o braço do Daniel num caldeirão, successfully destroy the roots of the tree of life, e destrói as raízes da árvore da vida. That, I haven't a clue whether to call forth the energies of fire or entrust the task to water. Oh, it is so complicated. Fire. Or water. What are we going to do? Oh, Heavenly Father, bless our souls and bring forth an end to this suffering. Tá. Basicamente, eles perguntaram, e aí, como é que a gente faz para destruir o corpo da Elaine? Porque a alma dela quer que o corpo dela, que tentou ser ressuscitado, seja destruído. E o cara falou, bom, existe uma forma, existe uma maneira, mas assim, como já foi criada, né, por causa do livro maligno, não sei das quantas, é preciso tirar a árvore da vida, né, falsa, que foi feita para ressuscitar os cadáveres aqui, que são tudo cadáveres ressuscitados sem a alma, é só ressuscitado com o corpo, né. Vocês precisam do braço do Daniel, né, sim, eu já tenho o braço do Daniel, e ele tem que ser jogado num caldeirão, né? Ok, então eu imagino que agora eu já sei o que eu tenho que fazer. Agora eu posso entrar naquele lugar. Vamos lá. Pronto. Aê! Eu tenho minhas sérias dúvidas se esse jogo ainda tá salvando. Eu tô, honestamente, disposta a jogar até o fim, só por garantia. Okay. Eu nem consigo mais carregar isso. Tá. Eita, nós. Tá bom, vamos enfrentar mais um inimigozinho pra dar um up nas nossas habilidades. Vamos ver qual habilidade. Ah! Vamos ver o quão forte tá o homem caminhando na parede. No teto, aliás. Vamos ver.
portinha. Porra, tá bem fortinho. Não, ia bater no outro. Ok, tudo bem, já foi pro saco. É que vai derrubar. Sabia. Eu nunca usei a magia de reviver antes, então eu vou usar pela primeira vez agora. Uau! Tá poderosa, hein? Vamos usar uma magia agora. Vai precisar, o ataque do cara vai ser suficiente, eu acho. Zero? Miss? Que isso? Oxi. Não, peraí. Então a magia dela já não tá mais tão pouco, mas a magia do sacerdote acho que tá, né? Por favor. Ok. Tá, anyway. Ok. Tá. Você vê 6 bonecas. Apenas 4 podem ser movidas. Você quer mover a primeira? Eita ferro. Elas têm diferença? Só um minuto. Primeira sim, segunda não, terceira não, quarta sim. Aham, ok. Eu dei uma olhadinha rapidinho. É isso. Você escuta alguma coisa que parece uma tranca abrindo no quarto próximo. Ok. Aqui? Só um minuto. Deixa eu só verificar aqui. Eu, Edward. Ok. Eu, Edward. Eu, Edward. Ok. Itens. Tools. Shotgun
and shells. Usar em codec. Pronto. Vamos lá. Ser tumbas, mas ainda não é a tumba que nós estamos procurando. Vestry. Alguma coisa aqui. Aqui, não. Ok, vamos ver se o monstrão é forte aqui. Ah, tá com uma cor diferente. Vamos lá. Ah, eu vou pular pra vocês, hein? Eu vou aumentar um pouquinho mais a agilidade dele, porque eu quero que ele aja primeiro que todo mundo, na verdade. Você pode agir um pouco depois, não tem problema. Tem alguma coisa aqui que parece. It looks like there's something in the shadows. Tem alguma coisa na sombra. Talvez se você tivesse uma vela. Você quer acender as velas? Sim? Acender a vela usou seus últimos fósforos. Jogo, você pode jogar fora. Tá, ok. Que é isso? Você pode pegar o item. Que é isso? Life Drinker? Bebedor de vida. Ah, uma espada? Interessante. Deixa eu ver. Life Drinker. Parece interessante. Uma espada bem OP. Vamos sair daqui. Bom, agora vamos entrar aqui. Alguma coisa não está certa. Algo errado não está certo. Deixa eu salvar aqui. Eita, que é isso? Olha só a espadona. Ainda não consigo. Droga. Se eu usar... Não, eu não vou perder tempo. Vou só esperar. Vamos usar flare desse bicho. Tá de ponta cabeça. Só isso? Errei, merda! Ah, não acredito! Dei vida pro bicho! Fogo da vida! Merda!
Puta, Miss! Oh, oh. Oh, oh. We have a problem. Deixa eu me mover mais pra cá. Pariu? Oh, oh. Vai acertar todo mundo. Eu não, só acertou ele, mas mesmo assim. Puta, paralisado. Magia. Curar. Ver a magia Gazer faz. Aê, causou dano. Gazer causa dano. Talvez por causa disso é melhor eu me mover um pouquinho mais pra cá. Bom, enquanto o Edward estiver sendo saco de pancada, eu acho que eu consigo administrar as coisas aqui. Ah, ele tá silenciado. Silenciado e paralisado. Magic. Foi pouquinho, mas não importa. Foi. Aguenta firme aí, meu filho. Action. Só pra ver se magias de outro tipo causam mais dano. Não, eu dei vida pra ele. Puta que pariu. Aproveitando que pelo menos essas magias são com a codec são um pouco mais. Megalith e Gazer causam dano no bicho. Ok, eu espero agora. Action. Vamos ver. Esse bicho é rápido, hein? Ele agiu umas 3 vezes antes do. Vou dar uma panacia no Edward. Nossa, ele já tá até no fundo de tanta porrada que ele tomou.
Ixi, agora tá acertando eu. Ai, bosta. Ixi, tô silenciado. Tem problema, eu posso usar uma panacea em mim. Pronto. Talvez seja melhor eu ir pra trás agora. Melhor, né? Acertar o Edward. Vai paralisar ele, tá vendo? Sabia. Action. Magic. Deixa eu me curar. Quê? Agora que deu... Deu vida? Saco. Pera, eu apertei o botão errado e não reparei. Ixi, isso vai começar a dar problema. Oh, ótimo. Acertei agora. Magia. Assim, o Megalith que tava acertando. Gazer. Cara, será que trocou e agora tá dando... Meu Deus do céu. Que pariu! Não, peraí, não. Se continuar assim, peraí. Não dá. Se continuar assim, não vai dar. Não adianta alguma merda tentar salvar. Thank you.
legal, vim pra cá. E agora o que que eu faço? Assim, eu vou ter que derrotar esse bicho, mas como que eu vou fazer? Tá, eu sei que tem alguma coisa que não tá certa. Eu vou ter que derrotar essa porcaria aqui. Pera, deixa eu ver uma coisa. Será que é toda vez que o bicho dá uma... Essa aqui é uma. Cara, vou fazer o seguinte, eu vou me mover, mas se for o caso eu tentar acertar o bicho na... Ó, magia. Gazer. Será que é a hora que o bicho dá aquela tremeliquinho aí troca? Não sei. Alguma coisa a ver com aquela luzinha na boca dele, mas eu não vi mudar. Eu não tô conseguindo decifrar o que que é pra fazer aqui. Gazer deu vida pro bicho. Volta. Parece que é meio aleatório. Será que é tipo quando você causa um tipo de dano? Não, mas... Caramba, o bicho agiu mais rápido agora. Aí, causei dano. E agora eu vou me mover porque eu vou tentar espetar esse bicho agora. Será que é a espada que tá causando... Mudou. Alguma coisa. Pode ser. Que é quando bate com a espada alguma coisa aconteça.
deu uma viradinha e voltou. Cara, vou até, peraí. Vou até salvar aqui, ó. Agora eu ganhei. Não entendi a lógica. Do fundo do coração, não entendi a lógica. Mas deu certo, é o que importa. Crossbow, ok. Ufa, deixa eu até salvar aqui de todas as maneiras que eu puder. Ótimo. Que não inclui o esquema do memory card, que eu sei que não vai funcionar. Só por, né? Opa, cutscene. This must be the temple. There's no way. Esse é o templo. Mas que droga, não abre. How ironic to have made it this far and not have access to the temple. Que droga, não. Edward, you both must go now. It is my friend that is apparently responsible for this disturbance, and therefore I am partially responsible for this trouble. I have no intention of asking for your sympathy, and I'm in no position to plead for your help. So from this point forward, I can manage on my own. Don't kid yourself. We didn't come along just for your sake. No, Kudoka, you should go back now. It'll be far too dangerous. Edward, you're the one who should go home. You were not meant for this world. Granted, you are a good fighter, having had plenty of experience, and I won't deny the fact that you have the killer instinct either. But when all is said and done, you are an average Joe. Eita! I am not. I was meant to exist in this realm. It's the only place I can carve out an existence for myself. Quit lecturing me. I want no part of a lukewarm existence filled with regret. No. My way is to not worry about consequences, and to do whatever it is I want to do. Chance means nothing to me. Life's a gamble, and once you place your bet, you'd better play to win, or else you end up dead. Edward, you really are ridiculous. That's what they tell me. Do as you like. That I will. Oh, suddenly when you feel like it, you decide when you can and cannot open doors? Wait, there's a way. Remember when we were searching Patrick's mansion? There was various chemicals around. It may take some time, but I think I can combine the chemicals to make nitroglycerin. Nitroglycerin? That's great! We're talking powerful explosives here.
For this door, I think we'll need a full flask. Indeed, if I drop the flask before I return, I'll be knocking on Heaven's door in a flash. Tá. I go, and it is done. The bell invites me. Hear it not, Duncan, for it is a knell that summons thee to heaven or hell. Tá. Basicamente, eles precisam atravessar essa porta para poder chegar até o final da aventura. Mas tipo, nossa, não acredito, nós chegamos tão longe, essa porta não se move de jeito nenhum. Aí o James, Edward, é melhor vocês irem embora. Tudo que aconteceu aqui foi por causa do meu amigo, então eu me sinto responsável. Vocês não precisam se meter nisso, arriscar suas vidas. E o Edward, para com isso, eu não tô fazendo isso por você, não. Tô fazendo isso por outras coisas. É, por mim mesmo, e daí pelos ganhos, não sei o quê. E a Koldeca, olha, escuta aqui, Edward, acho que você, mais que qualquer um, deveria ir embora. Você é muito bom em lutar, tal, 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 mas você é só um cara normal. Eu vim aqui porque eu estou aqui para resolver o assunto, né, com essa moça que me pediu ajuda, então eu mereci ir para casa. Aí o Edward, que ir para casa, caralho? Eu não tô preocupado se isso vai ser arriscado pra mim ou não. Pra mim, a vida já é uma aposta mesmo, é um jogo de apostas, um jogo de azar. Eu não tô muito preocupado, não. Eu quero ir até essa aposta até o fim. E aí, tipo, tá, mas de qualquer forma, a gente precisa passar por aqui. Aí o padre, peraí, eu acho que eu vi no lugar lá um laboratório com um monte de experimentos lá, uns negócios. Talvez eu consiga fazer nitroglicerina. Daí, opa, nitroglicerina aí vai ser bom. Uma explosão e tanto. Daí, mas é melhor, deixa que eu faço e eu lido. Porque esse tipo de coisa, se você fizer uma coisa um pouquinho diferente, um pouquinho fora da dose. Bom, mas se acontecer, eu simplesmente vou estar batendo na porta do céu mais rápido. Né? Ok. Então, vamos mudar de disco. Knock, knock, knocking on heaven's door. Pronto. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, yeah. Vai lá. Aí. Então, onde eu tenho que ir mesmo? No lugar onde tem experimento. Peraí. Não, já vim. Já vim. Dance. Eu não lembro qual que era o lugar que ele falou que tinha que vir. Bom, anyway. Cara, eu posso entrar aqui? Não. Nossa, agora eu genuinamente não me lembro. Qual que era o negócio? Era do amigo dele? Ah, caceta. Ah, mas cara, eu tô tão OP. Deixa eu ver. Deixa eu só encarar quanto tá o meu poder aqui. Ah, sério? É você? Não. Não vou nem desperdiçar bala. Eu vou usar magiazinha. Putz, quando é que... Cara, por que que tá ainda tudo no nível 1, essas porcarias? Bom, vamos lá. Vamos, Gazer. Não, tá rapidinho. Só 86. Isso é um fraco. Acho que não vai nem dar tempo. Mais níveis? Ok.
que era? Era aqui? James decidiu permanecer no laboratório para poder fazer a nitroglicerina. Ok. Ah, estava mais fácil que eu esperava. I'm going to begin my work. Can you two wait for me here? Eu vou começar meu trabalho. Pode me esperar por aqui? And then, Ih, tão bêbado! What happened to the girl Melanie? She was gone the next morning. She left with practically everything in the room. You don't have much luck with what Eeeh! Oh! What they say, the cleanest breakup is when a woman runs out on you. What? Look at her statement. Oh, but you're lucky. I mean to have seria tão legal os três formarem um trisal. For me, I'm all alone. I've been all alone all my life. Falando que, ah, é que legal, você teve umas experiências aí com a mulherada, mas eu sempre fui sozinha. Sempre fui sozinha desde criança. Wales, right off the banks of the Tulisian River. It was a small gypsy town. Gypsy? Ah, ela é... Caramba, ela tem origem cigana. We called ourselves Rom. Mas eles não se chamam ciganos, que é, inclusive, é pejorativo, é o povo Rom. And is destined to die under the same blue sky. This gypsy law. So then I guess you plan on dying underneath the blue skies. Every gypsy is given a name at birth. My given name was Slato. Ela deu o nome... Slato. Slata é o nome cigano dela. Nome Rom dela. What does it mean? I can't tell you. Tá, não pode dizer o que significa meu nome. That too must be part of the law. Ela é, é parte da lei. The law it is. You know, ever since I met you, enigmatic, mysterious glint in your eyes. É, sabe, eu sempre achei você meio enigmática. É, realmente, tem alguma coisa de cigano em você. A glance from thy soul searching eye. É, vamos começar um romancezinho e vão deixar o James de fora? Isso é injusto. Byron again? Yeah. You must really like him, don't you? Yes. Somehow I feel as though we're birds of a feather. Then he must be self-obsessed as well. I'd rather be classified as a romantic. Ah, romântico. Que romântico, cacete. Ah, ele citou alguma poesia My também. My father's a strict man. Meu pai... couldn't forgive his son for failing academically. O pai dele era um bosta, não gostou que ele era, não era estudioso. Inventing adventures, dreaming of a utopian landscape. I was brought up to believe that dreams, the power of the imagination, as well as all the things I loved as a child, were useless, a complete waste of time. O pai dele ensinou ele a não acreditar nos próprios sonhos. He was telling me I was useless. Falou que ele era um inútil, o pai dele falou que ele era. And again, maybe just that. É, talvez isso tivesse certo. Well, I think I was probably born too late. By the time I was 15, everything there was to be done had already been done. The Western territories were colonized, the jungles had been explored. There was no wilderness for me to wander into. Tá, ele disse que ele nasceu num tempo tarde demais, que ele queria ser um dos antigos exploradores. Que desbravavam as terras, não sei o quê, mas já tá tudo desbravado, ele reclamou. I picked a few fights along the way, played with fire, gambled on my life a few times. Tá, se meteu em confusões, se meteu em apostas. To the truth I'm searching for. Mas nunca chegou nem perto do que ele realmente estava procurando na vida. I yearn for something far greater. Eu realmente queria algo maior. I can't quite explain myself. É, eu não sei me explicar. It's as though I'm on a quest for some intangible treasure of sorts. Mas eu queria uma espécie de tesouro que é intangível. Kodak, I envy you. Kodak, eu tenho inveja de você.
Psychic powers that few are blessed. Você tem uns poderes psíquicos que, sei lá, são praticamente uma bênção. You can choose to live how you wish. E sendo de origem cigana, você pode escolher viver onde quer que você queira. And who gave you the right to act as if you figured me out? E quem te deu o direito de achar que você sabe como you eu sou? Have any idea how I was raised? Você tem ideia de como eu fui criada? You make me laugh. Você me faz rir. Adventures. Please, you haven't the slightest clue. Ah, por favor, senhora aventureira, você não tem ideia, nenhuma ideia. How much pain my psychic powers have brought me? Tá, os meus poderes me trazem muita dor, seu idiota. My father died when I was only a child. Ah, meu pai morreu quando eu era criança. I predicted the exact time, place, and ending of my father's life. E eu previ isso. Predicting your own father's death. Você não sabe o que é prever a morte do seu próprio pai. No, I was cursed as a child. Para mim era uma maldição. Given powers not meant for a child. Era poderes que não deviam ser dados a uma criança. Oh, she was so frightened and so full of hatred for me. Tried to kill me with Nossa, her e a minha mãe estava com tanto medo de mim que ela até tentou my me matar. Gypsy elders got together, decided to excommunicate me. Ixi, daí os ciganos decidiram me expulsar porque meus poderes eram muito fortes. Do you have any idea how a 9-year-old child survives without the help of a living soul? Nossa, uma... Treasures, you must be joking. Tesouros. Have you ever cried and begged for your next meal? Did you ever sell your body seeking shelter from the frigid night air? Puta que pariu! O negócio tomou uma virada bem dark. Ela teve que se virar sozinha desde os 9 anos, mendiga, até mesmo prostituta. My words cut straight through me. It was me she was talking about. Just like her. I wish that everybody would die and harbor a hatred for all mankind. E ela acabou tendo uma raiva But da humanidade, praticamente. Charlotte has made her peace. And... E é por isso que eu entendo a Charlotte que a gente enfrentou. Eu também tinha esse ódio pela humanidade que ela tinha. I'm still alive and still home. Mas enfim, mas eu ainda tô viva e eu ainda tô toda sozinha. Lent a helping hand. No one. Kadoka, you? I am not as free as you make me out to be. Eu não sou tão livre quanto você acha, viu? I am a poor, dirty, ignorant woman who threw her gypsy pride to the dogs in order to live. Meu Deus do céu. But you see, even someone like me can do good. Because with my powers, I can help ease the pain of others. That's when I feel good about living. I don't need to be loved. Enfim, eu sou sozinha, sou uma fodida, ninguém me ama, ninguém me quer. Ei, meu Deus do céu, ela é daquelas bêbadas deprê. Eu adoro esse modelo trocado. Essa animação tá ótima. You. No way. You. Ever. Understand. Não tem jeito de você entender como a minha vida é. Não tem jeito. It's done. It's completed. Pronto, tá pronto. Ok. Então, James, faz um café forte aí, tá? James terminou o seu trabalho, você pegou a nitroglicerina. Ai, carai. Tá, pra onde eu vou? Pra cá. Nossa, pra onde eu vou? Pra cá, né? Não!
céu. Vamos lá. Ai, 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 ai. Realmente esse jogo tem um sistema assim, um jeito assim que bem é, digamos assim, diferente pra época, pelo menos. Não custa, mas vamos dar uma salvadinha aqui no temporário. Pelo menos enquanto o jogo estiver funcionando. Pronto, vamos lá, vamos explodir a porra toda. Eita! Uau, fantástico! Ah, planta! Ok. Essa porta da igreja. Bom, vamos ver o inimigo como é. Tudo igual. Eita, aqui tem as marcas debaixo de um caixão. De caixão que parece que ele foi arrastado. Será que esse era o lugar que eu tinha visto lá daquele poço? É, pode ser. A árvore da vida parou. Olhando para o vitral, você vê uma espécie de... uma espécie de abismo acima do oceano. Ah, entendi. Tentáculos de Cthulhu, era tudo a árvore da vida, ok. Anda, sobe. Isso aqui. Um órgão. Você vê um órgão com runas cravadas. Ah, sério? Só tem quatro chaves que podem ser pressionadas. Pessoas, segredos, dor e luz. Ah, lembrei. Peraí. Onde eu anotei essa porra? Pessoas, segredos, dor e luz. Eu anotei em algum lugar. Saco. Agora encontrar o papel vai ser difícil. Peraí. Se não me engano, era segredos. People, pen, light. Eu tenho um papelzinho aqui comigo. Segredo, dor, pessoas e luz. Quase acertei. Peraí, deixa eu ver de novo. Segredo, dor, pessoa e luz. Segredo, dor.
pessoa e luz. Aê! Vamos, é pra hoje, Ju. Não trava não, pelo amor de Deus. Jogo. Jogo.